E aí, gente, boa tarde. Frio, chuva. Frio e chuva. Vamos fazer vídeo, né? Não dá para trabalhar no farol. Como é que você vai trabalhar no farol com frio e com chuva? Vamos ver aqui o que o Renato chama de fake news. É tudo pro Renato, é tudo fake news. Tudo, tudo, tudo. Olha aqui. Ontem, né? Digimais, SBT, na Band, entenda a investigação contra o banco de Edir Macedo. Eu acho que ontem, eu acho que nunca foi tão falado o nome do Edir Macedo igual foi ontem. Aqui, ó. Marcos Pereira blinda os republicanos da operação da PRF, entendeu? Jornal da Band, operação contra a fraude no banco Digimais, entendeu? Até o Tarcísio de Freitas aqui, ó, tá envolvido, né, nessa imundícia aí. Banco Digimais revela atuação financeira e política de Edir Macedo. O UOL. E o pior é o valor, né? 670 milhões de reais. 670 milhões. Vocês lembram das malas? Das malas? Entendeu? Vamos pôr aqui quem é o dono do Hospital Moriá. Quem é o dono do Hospital Moriá? Moriá. Vamos ver quem é o dono aqui. O Hospital Moriá foi construído. Hospital Moriá aqui, ó. A Record eles usam. A Record não falou ontem, né? Quem é o dono? Vocês têm alguma dúvida que o Edir Macedo é o dono do Hospital Moriá? Aqui, ó. A Record anuncia ele. Hospital Moriá. Conheça o Instituto de Doenças Valvares do Hospital Moriá. O Hospital Moriá, gente, pertence ao Edir Macedo. O Hospital Moriá é uma referência aqui, ó. Usa a Record para fazer. E isso aqui, ele soca dinheiro da igreja na Record. Lava dinheiro, né? Entendeu, gente? Vamos lá para Miami? Vamos lá, vou mostrar para vocês aqui o apartamento de Edir Macedo. Apartamento. Vamos para Miami. De Edir Macedo. Em Miami. Já vai direto. Aqui, ó. O outro, registrado em nome do casal, foi comprado em... Aí, ó. Tá vendo? Vamos ver no começo. Registrado em nome do casal, foi comprado em 2008 e custou a bagatela de 4,7 milhões de dólares. Um dos imóveis de luxo de Edir Macedo fica localizado no Porsche Design Tower, um edifício de 60 andares com uma bela vista para o mar. Esse prédio é tão deslumbrante que vem sendo considerado um dos prédios preferidos dos multimilionários e um dos mais luxuosos. Multimilionário, é para isso que serve tua fogueira santa, para isso. De todo o planeta. Dentro do condomínio, Edir Macedo pode desfrutar de todo o requinte de um imóvel dessa categoria, possuindo, por exemplo, uma impressionante área de lazer com tudo que se possa imaginar, e até um elevador exclusivo para os carros dos magnatas que moram nesse edifício. E talvez seja por isso que o preço desse apartamento está avaliado em mais de 24. Outro registrado em... E aí, você tem dúvida? Você tem dúvida? Tem mais aqui, ó. Bispo Edir Macedo, Leonel Messi são vizinhos em prédio de luxo em Miami. O Messi tudo bem, né? Que joga bola, mas o Edir Macedo, que é ladrão, né? Vagabundo. E é dinheiro tirado tudo de gente pobre, É assim. Miami, Flórida. Entendeu? Aqui, ó. Aqui. A mansão. Lá em Campos do Jordão. Sabemos que polêmica
públicas é um assunto que não falta na vida do religioso Edir Macedo, e até seus imóveis enfrenta esse tipo de problema. Isso porque estamos falando de uma mansão colossal, um dos locais que Edir Macedo escolheu para desfrutar com sua família com todo o requinte que o dinheiro pode proporcionar. A mansão luxuosa fica localizada na cidade de Campos do Jordão, no estado de São Paulo. Para se ter uma ideia, este imóvel possui quase 4.000 metros quadrados de área construída. Assim possui 4 andares, 18 suítes, cinema, piscina e um elevador panorâmico com uma vista exuberante. E não é à toa que esta gigantesca casa esteja sendo avaliada em mais de 4 milhões de reais. Existe sim uma crítica muito forte em cima de Edir Macedo por conta de tanto luxo que só nessa casa fica bem visível. Começaram a rolar notícias de que a casa está em nome da Igreja Universal, fazendo com que bispo esteja isento do pagamento de IPTU. Tá vendo? É igual o Valdemiro fala, a fazenda a fazenda não é minha, é da igreja, a jogada é essa. Os caras pega algumas coisas, põe no nome da igreja, aí para não pagar imposto, né, para fugir, para sobrar dinheiro, aí vem com esse papo furado. É assim, gente. Então é isso aí, eu pergunto ao Renato Cardoso, é fake news, Renato? Isso aqui é fake news? Entendeu? Vamos ver se tem mais coisa. Quer ver? Deixa eu ver se eu acho. Deixa eu ver aqui. Vamos. Deixa eu ver. Vamos ver aqui, vamos ver. Pessoas perderam tudo na fogueira santa. Aqui, ó. Explica para quem nunca ouviu falar o que é a Fogueira Santa, como ela funciona, qual é o propósito dela na Igreja Universal. A Fogueira Santa é a campanha de maior visibilidade. É aquela campanha em que todos os pastores, se aparecer algum barulho, é uma galera flamenguista que está aqui do lado, tá? Ah, não, sem problema. Quando for gol, a gente vai saber, então. Eu acredito que quase foi agora. A campanha é aquela que você vai se despir tudo que você tem que agregue valores. Vai de imóveis, economias de anos, joias. Aí, tá vendo? Inclusive, por falar em joia, aquele cara lá que saiu de lá muitos anos atrás, ele falou que o Edir Macedo tem um quarto. Porque ele pega as alianças de ouro do povo, derrete e faz barra de ouro. E o ouro, ele não desvaloriza, né? O ouro, ele vai sempre valorizando. Diz que ele tem um quarto cheio de barra de ouro. Eu vi ele falando isso. Roupas, móveis, tudo. Como foi no meu caso, até brinquedos. Você vai para feira, você vende. Porque assim, tem aqueles que revendem para os atravessadores. Quem são esses, Nete? Aquele obreiro que tem uma condição financeira melhor, que ele pode dispor desses... Isso é tudo ensinado dentro da igreja. Você vai vender, você vai ajudar o teu irmão que não tem como arrecadar. Você vai vender por um valor menor, porque para eles tanto faz, Daniel. O valor que tu vai vender, eles querem que entre um eletrodoméstico que vale 3 mil, vende por 500 para o teu irmão que vai estar ajudando. Aí esse irmão vai comercializar com outros com um valorzinho maior para ele cumprir o sacrifício dele. Como você tem mais condições, você vai disponibilizar mais. Tem um imóvel. Os próprios pastores têm conhecimento com imobiliária. Aí chamam alguém da imobiliária, né, um avaliador, ele vem e avalia o teu imóvel. E, olha, essa casa aqui vale 300 mil. Beleza, você tem fé para sacrificar, aí faz uma oração, faz aquela encenação. Aí geralmente alguém manifesta que é um demônio dizendo que não quer que a pessoa sacrifique. O pastor está vendo, o diabo está irado. Essa parte de diabo aí é mais hipnose, né, gente? Mais hipnose. Com você, não quer que você sacrifique porque ele sabe que a bênção é grande. Aí a pessoa fica, né? Se o diabo não quer, porque é uma coisa boa. Aí passa-se 1 ou 2 dias, o pastor liga. Olha, dona Nete, o avaliador me ligou. Ele encontrou alguém que não pode dar os 300 mil, mas a senhora aceita 200? Olha, dona Nete,
o prazo está acabando para a campanha, é benção. Deus mandou alguém para comprar o seu imóvel. Aí Por quê, gente? Porque o pastor ele tem uma meta para bater. E se ele não bater a meta dele, o que acontece? Se ele não bater a meta dele, ele vai para uma igreja menor. E esses caras não querem ir para uma igreja maior. Menor. Quer sempre ir para uma igreja menor. Esses depoimentos aqui, ó, é tudo ou nada. Isso aqui, ó, esses depoimentos aqui, com esse vagabundo Quando aqui, nós chegamos na Igreja Universal, a minha mãe ouviu um papo de sacrifício e que tinha que dar tudo para a igreja e que tinha não, tem que dar. Com esse vagabundo desse Clodomir aqui, isso aqui é tudo mentira. Esses depoimentos aqui é tudo manipulado. Isso aqui não existe verdade nisso aqui. E se alguém diz que faz fogueira santa, mas tem carro, tem casa, é porque não faz, é mentira, não faz. Não faz. Quem faz mesmo não tem nada. Mora de aluguel, entendeu? Fica ó, aqui, ó. Uma família aqui que perdeu tudo que tinha aqui, ó. Tá vendo? Esta família tinha casa, carros. Aliás, o casal era detentor de vários empreendimentos. Eu sou uma empresária para estar nessas condições. Chegar ao ponto de não ter nenhum teto para eu ficar com meus filhos. Tá vendo? Hoje estão sem os bens e vieram hospedar-se aqui em frente a este condomínio. A história começa desde 2017, quando o esposo, sentindo-se aflito com a morte da mãe por câncer, resolveu procurar conforto na Igreja Universal. Depois de ter perdido a mãe, uma irmã minha, a mais velha, apresenta algumas patologias do gênero da doença que vitimou mortalmente a minha mãe. Aqui, ó, André Sorak, ó. Eles foram me visitar no hospital, então eu achava assim, eles estão preocupados comigo. Acabei frequentando a igreja durante 6 anos. Quando você sentiu que não tava legal? Quando foi embora todo o meu patrimônio. E eu queria ser missionária. Só que para você trabalhar lá, você não pode ter nada no seu nome. Então você acaba se desfazendo dos seus bens para poder servir a Deus lá. Então, mas você poderia passar pro nome da sua mãe. Teoricamente sim, só que existe uma indução que você tem que viver para a obra de Deus, tudo para Deus. E aí eu acabei dando tudo para a igreja e nada para minha mãe. Putz, o que você deu pra igreja? Uma Porsche Cayenne, uma Land Rover, joias. Mas como que é? Joias, eu não entendi isso. bolsas. É tipo assim, assina aqui pra Deus que vai transformar. Como que é? Como que convence? Existe uma reunião que se chama Fogueira Santa. Tá. Existe um período dessa reunião onde eles pedem para você sacrificar tudo, né? Dar o seu... E aí, Renato? É fake news, Renato? É fake news? Porque para você tudo é fake news. Você conhece muito bem o caso da André Sorak, né? Você conhece muito bem. É fake news, Renato? Isaac, o seu melhor. E aí você acaba se desfazendo do que você tem de melhor para Deus. Eles foram... Tá vendo? É assim. André Sorak. E se você for cavando aqui, entendeu? Aí aqui tem relato de... Olha, gente, se você for procurar coisa na Igreja Universal, se você for procurar na internet mesmo, você fica o dia todinho aqui, ó. Fica o dia todinho. Que tem de coisa. Deixa eu adiantar mais um pouco. Isso hoje, em São Paulo, e a minha história é o seguinte: eu cheguei na Igreja Universal, eu estava bem. Há poucos dias, a minha filha já é adulta, ela trabalha em um salão de cabelo. Então, gente, é só você procurar. Vai procurando. É o que mais tem. O que mais tem é relato de gente que perdeu tudo que tinha. Relato das pessoas.
refeição e ele passou a andar a pé e não comia no serviço. Segundo eles, ele doou aproximadamente 60 mil reais para a igreja e em troca disso, gente, ele recebeu uma recompensa, tá? Ele recebeu um diploma de colaborador assinado pelo... Mas é assim. Entendeu, gente? Tem mais um aqui que esse aqui. Uma senhora perdeu todos os seus móveis em uma campanha Fogueira Santa da Igreja Universal. E aí, Renato? É fake news. É fake news, Renato. Fake news. Nem conseguiu a sua bênção e ficou sem os seus móveis. Aprenderam a dizer, dentro desta igreja, que quem é pobre está possuído pelo diabo. Porque Deus é um pai que não quer os seus filhos pobres. No entanto, o próprio filho do próprio Deus que ele fala não tinha nem uma casa. O depoimento de antigos fiéis reforçou as acusações contra o fundador da Igreja Universal do Reino de Deus. Edir Macedo e mais 9 pessoas ligadas a ele mas isso são aí réus é em processo. antigo, não sei o que. Esse vídeo é antigo, é fake news, Renato. É fake news. Fake news, né, Renato? Por formação de quadrilha e lavagem de dinheiro. O processo foi aberto aqui no Fórum Criminal em São Paulo. O juiz aceitou a denúncia, que também aponta enriquecimento pessoal às custas da exploração da fé. Simone sempre deu o que pôde para a igreja, mas foi numa campanha de arrecadação chamada Fogueira Santa de Israel que ela perdeu o controle das doações, pressionada pelo discurso do pastor. Você tem que pegar e fazer essa fogueira Santa de Israel, se você quer realmente mudar a sua vida. Só que no valor, que o certo que seria você fazer é no valor alto, não entrar no baixo, não. Simone só entregou as economias de 3 mil reais depois de um acordo. Ele falou, se caso meu esposo não aceitasse, ele devolveria. O marido também frequentava a igreja, só que achou a bênção cara demais. Para receber uma bênção, acho que não precisa do pastor convencer a pessoa a fornecer tanto dinheiro. Simone não viu mais o dinheiro da Fogueira Santa e deu queixa na polícia, mas o pastor não se importou. Faz o que você quiser, a igreja é rica e pode pagar quantos advogados que... Isso é verdade, né? A Polícia Federal... Entendeu? Polícia Federal deflagrou uma operação contra o Banco Digimais na manhã desta terça-feira, 23 de junho. A instituição financeira é controlada pelo bispo Edir Macedo, da Igreja Universal do Reino de Deus. E aí, Renato? É fake news, Renato. Fake news. Tudo por Renato é fake news. Fake news, fake news. Agora é claro que Edir Macedo não vai preso, né? Deixa eu mostrar pra vocês onde é que ele mora. Colocar aqui drone, filma, Templo de Salomão, Templo de Salomão, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Olha os helicópteros aqui no Templo de Salomão, ó. Na sua próxima viagem, escolha um cartão em que você pode confiar. Baixe o app da Wise hoje. Você sabia que pode receber a sua banheira pronta para usar? Aqui na Brasil Banheiras oferecemos a opção do... Gostaria do jogo do Brasil. Olha aí, helicóptero. Vamos adiantar. Olha. Renato, a Esther, a Cristiane,
isso que serve o teu dinheiro na tua oferta, para essa vagabundagem toda. É um vai e vem de helicóptero que não para. Entendeu? É isso. Se eu diz sua oferta é para isso. Deixa eu ver aqui. Se dá pra... Se eu te disser que esta igreja no Brasil custou quase 700 milhões de reais e é uma das mais caras milhões. Você tá vendo aqui, ó? Do mundo? Aqui, ó. Tá vendo aqui em cima? Isso aqui é uma localizado na cidade de São Paulo, o Templo de Salomão da Igreja Universal. Tá vendo aqui, ó? Onde o drone vai passar aqui, ó. Ó. Aqui é uma mansão onde Edir Macedo mora aqui em cima. Eu não sei nem como ele não fez um L ponto aqui. Ele não fez um L ponto porque bem aqui do lado tem a igreja lá do Brás lá. Deixa eu ver se dá pra ver. Ela fica ela fica do lado. Olha lá, tá vendo? Olha aqui, ó. Tá vendo esse azulzinho aqui? É a igreja do Brás. Você saiu ali do Templo de Salomão, na mesma avenida do lado. Aqui, ó. Do Brás aqui, ó. O L ponto. Mas eu não sei do jeito que o Edir Macedo é vagabundo, que ele não mandou fazer um L ponto aqui. Porque já tem aqui, tá vendo? Onde tava aquele helicóptero lá da... Então é isso, gente. Aqui, ó. Ó. É um vai e vem de helicóptero. Um vai e vem. Aí, ó. Aqui é malas de dinheiro, quer ver? Malas e malas, quer ver? Posso chamar um pouco para frente. Nesse vídeo aqui não mostra. Vou procurar aqui. Malas de dinheiro saindo de helicóptero. Malas de dinheiro saindo do Templo de Salomão. Do Templo de Salomão. De helicóptero. Helicóptero. Aí o Renato vem e diz que é fake news. É fake news, né, Renato? Helicóptero com malas. Aqui, ó. Olha lá as malas, tá vendo? Isso aí é tudo mala de dinheiro ali, ó. Olha lá. As malas. Olha lá. Olha o tamanho das malas. Daí já vai lá pro Digimais. Aqui, ó. Mais mala de dinheiro. Tudo mala de dinheiro. Aí, Renato. É fake news. Não é fake news, Renato? Fake news. É assim. Tá vendo? Deixa eu adiantar isso aqui que o vídeo já tá estourado. Olha, mais mala de dinheiro. Mala. 2 caras pra pegar. Isso aí é tudo mala de dinheiro. Mala de dinheiro. Isso aqui foi postado em 2014. É isso. Aí tem esses puxa-saco. E qualquer coisinha é mandado embora sem direito a nada. É só eles acharem que tem que mandar, manda os caras embora. Entendeu? É assim. Malas e malas e malas de dinheiro.
Malas e malas. Tá vendo? O Templo Salomão fica lá do lado, ó. Aí o Renato vem e diz que é fake news, né, Renato? É tudo fake news. Chega, gente. Chega de ficar falando dessa tranqueira. Tchau, tchau. Um abraço. Até mais. Fui.